meu digníssimo colega, excelentíssimo senhor deputado Manuel Duque, exemplo do parlamentar nesta casa, senhores deputados, servidores da casa, imprensa, telespectadores da TV Assembleia, ouvintes da Rádio Assembleia, os dois últimos que fazem a população do estado do Ceará, que são saudados de forma especial. Eu venho a esta tribuna hoje, senhor presidente, imbuído da responsabilidade de fazer uma análise, deputado Roberto Mesquita, com a análise da situação que passa institucionalmente o nosso país e que chega em cheio ao estado do Ceará. Deputado Tomás Holanda, o país clama por segurança jurídica. O país clama, deputado Odilon, por moralidade pública. O país clama por punição àqueles que malversaram a verba pública. E o país clama especialmente por transparência nas relações institucionais de administração pública. Ontem chegou a Comissão de Constituição e Justiça, deputado Joaquim Noronha, a PEC do deputado Heitor Pérez, assinada por 31 parlamentares desta casa, que pede a extinção do PCI. Eu, muito tranquilo, faço uma análise. Faço uma análise do que aqui está acontecendo. Faço análise. Roberto, por favor. Foi o deputado Roberto. Ao ver esta casa ir na contramão e de encontro aos interesses do povo do estado do Ceará. Deputado Roberto Mesquita, me surpreendi porque vi o meu caro colega, grande parlamentar, homem de história, deputado Heitor Pérez, dizer que aguardaria a decisão do Supremo Tribunal Federal e que aguardaria a tramitação das PECs federais que estão tramitando no Senado, assim como na Câmara Federal. Porém, no surto, creio eu, de devaneio do meu querido amigo Heitor Pérez, ele novamente apresentou essa PEC, incluindo o intuito único de atender a base governista, porque em nada esta PEC trará de benefício para o estado do Ceará. E quer dizer que isso acontece no momento, senhores, que a população, mais uma vez eu repito e fiz a importância, clama por transparência. O Tribunal de Contas dos Municípios do estado do Ceará, TCM, tem 62 anos de atuação. Deputado Jeová Boca, 62 anos de atuação em que há na sua fundação o alicerce essencial de homens de bem e de homens que viam o interesse público e coletivo acima dos interesses individuais. Nesses 62 anos, o fizeram o tribunal mais antigo do país. E nesses 62 anos nós temos resultados positivos para o povo do estado do Ceará. Que resultados positivos são esses, meu caro deputado Manuel Duca? Resultados positivos como o número de instâncias fiscalizadas, 3.640 unidades gestoras são alvos de fiscalização pelo Tribunal de Contas do Município. E o Tribunal de Contas do Município é a população que acha que é um cabide de emprego ou um cemitério político, muito se distancia deste conceito. Há lá, deputado Manuel Duca, um corpo técnico especializado e advindo das formas mais essenciais da Constituição Federal para assunção ao cargo público, que é o concurso público. Nós temos lá no TCM o corpo técnico de auditor
aos gestores. Nós temos lá um órgão que não é unicamente fiscalizador e emitente de parecer, mas um órgão que dá subsídios essenciais aos promotores que são fiscais da lei e representantes do povo a ingressarem com as ações devidas contra os maus gestores. E, nesta maneira louca, base, o tribunal que o nosso querido governo com a base governista tenta extinguir é, sem dúvida alguma, o tribunal que mais puniu e mais excluiu gestores das últimas eleições no país. Das últimas eleições no país. Ou seja, ele está sendo utilizado com critério e com, acima de tudo, a responsabilidade que lhe assegura a Constituição Federal. A Constituição Federal de 88, senhores deputados, assimilou o Tribunal de Contas dos Municípios. Assimilou e lhe deu a legitimidade constitucional necessária para que pudesse desempenhar suas funções. E eu volto a dizer que precisa deixar claro para a população do Estado do Ceará. Lá no Tribunal de Contas não funciona o cabide de emprego. Lá no Tribunal de Contas não funciona o cemitério de políticos aposentados, mas funciona o corpo técnico com essência, responsabilidade, critério e capacidades essenciais para a fiscalização e proteção dos maus gestores. Ora, nós temos aí, e o deputado Heitor Pérez não pode se fazer de desentendido, um desrespeito à hierarquia das normas. Existe em tramitação no Senado Federal, já aprovado em primeiro turno, com ampla maioria do Senado, uma PEC que impede a extinção de qualquer órgão fiscalizador. Senhores deputados, se imputar à população do Ceará a extinção do Tribunal de Contas dos Municípios, é sem dúvida alguma se imputar a população do centro do Ceará a impunidade aos maus gestores. E sabe por que muitos tentam, através da força da mídia, levar para a população que é essencial, senhores deputados, a extinção do prazer e foi também o primeiro, senhor. Foi primeiro, senhor. Não, tem cinco já. De primeiro. Não, tem cinco. Não, eu pedi para você. É essencial essa importância dizer essa divulgação contra o PCM nada mais é do que uma busca incessante de se atender aos interesses essenciais. Como advogado que sou, como jurista que sou, estudioso do direito, ainda já nos meus 40 anos, realizando mestrado e mestrando em administração pública na Universidade de Lisboa, uma das 10 melhores universidades da Europa, eu vou ter a consciência de me debruçar sobre essa PEC para dar uma resposta à população do Ceará, uma resposta respaldada e fundamentada, acima de tudo, nas diretrizes constitucionais, meu caro presidente Manuel Duque. Deputado Castelo Branco.